Cris, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês o penteado de cada signo. Eu não sei vocês, mas eu adoro signos, sou super curiosa pelos signos. E é incrível, mas cada signo tem sim um penteado ideal. Tem tudo a ver com a personalidade, tudo a ver com o estilo, com o jeito. Então hoje eu vou mostrar pra vocês o penteado ideal do seu signo. E eu espero muito que vocês gostem. Se é a primeira vez aqui no meu canal, não esquece de se inscrever para receber os próximos vídeos. E vamos lá começar. Áries. Arianas são aventureiras, empolgadas e divertidas. O penteado ideal é algo simples, mas que demonstre sua personalidade. Para fazer esse penteado, as arianas devem dividir toda a parte de cima do cabelo e prender como se fossem fazer um rabo de cavalo. Para dar um charme a mais, é só separar uma mecha desse rabo de cavalo e envolver todo o rabicó, prendendo com um grampinho atrás da cabeça. Touro. Taurinas são doces, afetivas e emocionais. O melhor penteado é algo prático, mas ao mesmo tempo moderno e estiloso. Para fazer esse penteado, as taurinas devem separar uma mecha de cabelo média de trás da orelha e fazer uma trança. Depois vamos passar essa mecha para o outro lado da cabeça e prender atrás da orelha com grampinhos. Agora é só repetir a mesma coisa do outro lado do cabelo para ficar uma tiara de duas tranças. Gêmeos. Geminianas são uma mistura de personalidades. Cada dia querem um estilo diferente. O penteado ideal é um rabo de cavalo de lado, com um toque especial. Depois de prender, vamos abrir um espacinho no meio do cabelo e passar o comprimento por ele. Agora vamos deixar a franja bem solta no rosto e, dependendo do dia, a geminiana escolhe para que lado vai deixar a franja. Câncer. Cancerianas são românticas, delicadas, tímidas e reservadas. O penteado ideal é algo angelical e romântico, assim como sua personalidade. Para isso, as cancerianas vão separar a mecha da franja e fazer uma trança até a ponta. Agora é só juntar tudo e fazer um rabo de lado. E soltar a trança no comprimento. Leão. Leoninas são extravagantes, confiantes e adoram receber todos os olhares por onde passam. O penteado ideal é o famoso penteado da Kim Kardashian, que, aliás, tem a mesma personalidade.
Para fazer o penteado, as leoninas vão repartir o cabelo ao meio e prender as mechas da frente, atrás da cabeça, embaixo de todo o cabelo com um elástico. Quem tiver franja pode prender os fiozinhos que caem sobre o rosto com um grampo de cada lado da cor do cabelo para deixar o penteado bem firme, pronto para arrasar. Virgem. Virginianas são charmosas e perfeccionistas. O penteado ideal é duas trancinhas charmosas assim como elas. Para fazer o penteado, terão que fazer uma trancinha de cada lado do cabelo e prender atrás da cabeça com um elástico. Libra. Librianas são carismáticas, cativantes e adoram se sentir à vontade. Para isso, as librianas irão separar uma mecha de cabelo da frente e fazer uma trança. Depois irão fazer um rabo de cavalo e juntar essa trancinha prendendo tudo com um elástico da cor do cabelo. Assim estarão confortáveis sem perder o estilo. Escorpião. Escorpianas são misteriosas, sensuais e de personalidade forte. Gente, só podia ser o meu signo, né? Brincadeira. Para isso, as escorpianas irão jogar toda a franja para o lado e trançar uma mecha do lado contrário da cabeça até o final. Depois irão prender atrás da cabeça com grampinhos, escondendo os grampos com o cabelo por cima. Sagitário. As sagitarianas são versáteis, charmosas, reservadas e adoram penteados que deixem o rosto livre. Por isso, a melhor opção é esse coque despojado, o famoso coque estilo Tumblr que eu já ensinei aqui no canal. Tem um vídeo inteirinho explicando tintim por tintim como fazer. Então as sagitarianas vão clicar aí nesse card que tá aparecendo na tela e assistir. É só prender tudo no topo da cabeça, fazer um coque normal e deixar ele bem frouxinho, puxando bastante os fiozinhos na frente do rosto e o topete para deixar um ar bem despojado. Capricórnio. As capricornianas são poderosas e, quer saber, preferem mesmo é um cabelão solto com bastante poder.
Então é só amassar bem esse cabelo para dar esse ar mais tchan. Vocês podem usar algum mousse enquanto amassam para manter o volume por mais tempo. Aquário. Aquarianas são leves e básicas. Para elas, o penteado que tomar menos tempo pela manhã será o ideal. Então, o máximo que farão é uma trança de lado. Para dar um toque diferente, puxem levemente a trança para dar volume. E torçam a franja que cai sobre o rosto, prendendo do lado da cabeça com um grampinho da cor do cabelo. Peixes. Piscianas são misteriosas, alegres e cheias de personalidade. Por isso adoram penteados originais e com muita atitude. Para isso, as piscianas irão repartir o cabelo ao meio, separar apenas a parte de cima do cabelo e fazer um coque de cada lado. Então é isso, meus amores. Espero muito que tenham gostado dos penteados. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar o like e de se inscreverem no canal para receberem os próximos vídeos. E também não deixem de me contar aqui nos comentários qual é o signo de vocês, porque eu vou adorar saber. Ah, não deixem de me acompanhar nas minhas redes sociais, Instagram, Snap, blog, que vão estar linkados na descrição desse vídeo. E é isso, um beijão. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!